Foi bem assim, aquela vez que eu desci também. Bem rápido assim. Se parando, olhando assim. Ele tá ultrapassando pela clave faixa. Ele ultrapassou por lá. Então? Foi lá no tipo, acostamento. É. Deixa eu ver onde ele foi. Ah, tá? Passou uns 10 carros. Mora lá, né? Você viu, né? Não, acho que...